Fala aí, rapaziada, do Para nas Ruas. Começando mais um vídeo aí no canal mais bruto da internet. Estamos aqui dentro da Caravan SS. Rapaz, é o seguinte, tô indo aqui na loja de portas, voltando da loja de portas. Por quê? Rapaz, a porta da Caravan caiu. Vocês acreditam nisso? Sábado teve um churrasco ali na rua onde eu morava, né? Onde que minha mãe mora. Os guri lá, né? Que cresceu lá. Fizeram um churrasco lá. Aí fui com ela. Já tinha colocado bobina MI e tal. Belezinha, foi de boa. Não falhou mais nada. Chegando lá, rapaz, eu fui dar uma acelerada. O carburador travou. O eixo do carburador travou, ficou acelerada. Aí deixei ela lá, chamei o Sidney. Enquanto tava no churrasco lá, né? O Sidney foi lá, pegou o carburador, levou, destravou, voltou e colocou. E na hora que eu fui embora, na hora que eu abri a porta blá, caiu. O pino saiu do lugar. Você acredita? Aí um amigo meu ajudou eu a fechar lá, eu entrei, né? Ele encaixou a porta, fechou. Eu entrei pela porta dali, entrei pra dentro e vim embora. Coloquei o barco, vim embora. Isso foi sábado, hoje é terça-feira. Aí eu tô voltando na loja de porta ali que eu fiz o embuchamento, né? Eu paguei R$125 ali. Fizemos embuchamento e troca de pino elástico. Mas pelo jeito não ficou bom não, caiu a porta. Aí nós estamos voltando lá pra ver o que dá pra fazer. Beleza? Vamos que vamos? Chegando lá a gente filma. E é o seguinte, camiseta Opala nas ruas, frete grátis pra todo o Brasil, tá? Estampa Caravan e Opala, beleza? Só chamar aqui na descrição. Lembrando você, hein? A lista da C10 tá aqui na descrição. Rapaz, vai acabar, não vai dar pra quem quer. Você pode ganhar uma C10 1974 por cinquentão. Beleza? Vamos que vamos? É, meu amigo, passeio paleiro tem que ser bruto, hein? Qualquer coisa a gente tira a porta, né? Anda sem porta logo. Ó, eu tô chegando aqui na empresa que mexe com porta. Até agora ela não apagou não, hein? O carburador tá um pouquinho acelerado, porque sempre que o Sidney mexeu lá, né? Mas aí a gente volta ele no parafuso ali. Não falhou mais, e depois trocou a bobina MI, né? E parece que eu não vou ter mais problema de apagar na rua. Estamos chegando aqui. Aí vamos passar o BO pra eles, né? O cara deve ficar grilado demais, né? Fazer serviço de novo. É aquele negócio, né? Feio mal feito, faz duas vezes. Depois que eu arrumar ela ainda, vai ter que botar a funilaria, vai ter que fazer de novo essa porta aqui. Só esperando terminar um outro carro lá pra pegar. É. Caiu o pino. É, carro velho isso aí. Aí, rapaziada, terminamos já aqui. O cara recolocou o pino no lugar. Mas não tem jeito não, essa porta aqui vai ter que arrancar e vai ter que fazer de novo. Ela ficou mole. Ela é a dobradiça dela, não aguentou. Conselho pra você: quando você for fazer a funilaria do seu carro, faça o alinhamento da porta com as borrachas, tá? Com as borrachas no lugar já. Só assim você vai conseguir dar o acabamento perfeito e não vai forçar depois. O problema aqui foi o seguinte, porque fez o alinhamento sem a borracha. Aí quando colocou a borracha ficou forçando. Então o que tinha que lacear, laceou, então a porta caiu de novo. Assim que o diplomata sair, vai voltar a Caravan lá para fazer a porta novamente, arrancar a porta. Eu vou passar no João agora aqui, vou ver se eu vou com ele num torneiro ali. Acho que ele falou que o torneirinho ali é bom para mexer. Vamos lá. Aproveitar que eu vou no João, vou baixar a aceleração dela, que ela é muito acelerada. Beleza? Agora que não tá apagando mesmo, né?
passei no posto ali, dei uma abastecida. Ó, tá andando bonitamente. Vamos só acertar a aceleração dela. Aí fica 100%. Vamos no João ali. Aproveitar ver a cheirosa, né? A cheirosa tá lá, limpinha e cheirosa, hein? E esse bacana aí, ó, no meio da rua. Esses cuiabanos, vou falar pra você, hein, cara. Ó, tá acelerada. Beleza? Chegando no João aqui, vamos ver se a gente consegue ir no torneiro lá. Pra ele dar uma olhada nessa porta. Tá aí, já regulei a aceleração dela, tá baixinha. Olha o que a gente tem aqui. D10. É, meu amigo, aqui é diesel, moço. Aqui é brutalidade. E aí, Renato? Seguinte. O torneiro, aquele de preto ali, ó, veio aqui. Ali atrás tem uma tornearia. O cara é bom. Já mexeu num Puma que o João tinha aqui, nos carros que ele tinha aqui. É o seguinte, o João vai desmontar ela, a porta. O João vai desmontar a porta, arrancar um pouco o carpete ali e ele vai mexer. Precisar queimar, precisar fazer o que for, ele vai fazer e vai deixar bom, beleza? Depois, se queimou, se arrancou tinta, volta no Wolverine lá, ele dá o retoque dele lá e acabou. Bom que não precisa mexer, tá? Aí já aproveita e dá um retoquezinho, que eu andei batendo aqui com a porta do Ford Ka, ó, já riscou. É um negócio, velho. É uma coisa puxa a outra. Mas nós vamos resolver, beleza? Ela vai dormir no torneiro já, vai ficar fora de casa um dia. E é isso aí. Aí, ó, João e pé de feijão já vai começar a mexer. Vai arrancar o forro, levar 100 já. É isso aí. Bom, é isso aí, pessoal. Tá na tornearia já. Vai mexer nas duas portas logo, tá? Vai fazer embuchamento de uma e vai arrumar a dobradiça da outra. Vai ficar zero. O certo era ter feito antes de mexer em tudo, né? Mas é aquele negócio, né? Pensa que vai dar certo, acaba no final não dá. Mas é isso aí, pra você que vai mexer, leve sua Opala, sua Caravan no torneiro antes de começar a funilaria. Aí, meu amigo, você não vai ter um pingo de raiva. Beleza? Mas o problema é isso aí, cara. Tá aí pra gente resolver. Tranquilo? Vamos que vamos. Aí. Vamos mexendo na cheirosa. Hein, João? Vai fazer as duas portas. Vai? Duas. Vai mexendo aí, pra ficar bom logo. Já que vai ficar bom. Segue o bruto, rapaz! Estamos aqui, ó, de Chevy. Ai. Tá apagando. Estamos aqui, C10 1979, preta, ó. Olha que realidade. É, rapaziada, aqui é brutalidade, moço. Isso aqui é pra nós ir pro sítio pescar. Vamos passar ali no posto de combustível, colocar uma gasolina ali. Que o Seisão Canaveiro tem sede. Bora, irmão, sai da frente, irmão, sai da frente. É, rapaziada. Aqui é brutalidade pura, velho. Rapaz, a bichona é bruta, hein? A bichona é monstruosa, rapaz. A caravana ficou lá e eu vim com a C10 pra casa. É, quem diria, hein? Andando em caminhonete. É, rapaziada, essa caminhonete aqui é do tempo que a caminhonete era feita pra trabalhar, não pra passear, tá? Isso aqui era do tempo da brutalidade, rapaziada. Vamos pôr uma gasolina aqui, né? Porque canavieiro, né? O bichinho tem sede, né? Tem uma sede.
Põe 30. Acho que é. Vê se não vazar aí, vamos ver. É aí mesmo. Devagarzinho. É mesmo. Tá, então tá aí. Dá uma lavada nela ali. Vai, isso aqui é um caminhão, velho. Isso aqui é um caminhão. Isso aqui não é uma caminhonete, não. Isso aqui é um caminhão. Olha o tamanho disso. Vamos ver no reflexo. Ave Maria. Mas é massa, hein? C10 1979, motor canavieiro bruto. Isso aqui arrasta até avião, rapaz. Isso aqui é brutalidade pura. E igual eu falei, não canso de falar, isso aqui é da época que carro foi feito pra trabalhar, entendeu? Caminhonete era feita pra trabalho. Vai, dona, vai, fica aí passando muito perto da C10, aí você vai ver. Ó. Pera aí, meti uma quarta aqui. Aí, meti uma terceira. Rapaz, a bicha é bruta, hein? Ó. Quem diria, hein? Aqui no canal mais bruto da internet. Nós andando de C10, de picape. É. Vamos passar aqui na terrinha, né? Porque não dá, né? Não dá, né? Se ele andar numa canalhatona dessa e não passar numa terrinha, né? Vamos passar numa terrinha aqui. Deixa eu ver aqui. Pula demais, moço. Pagou. Rapaz! Olha! Tô me sentindo em 1979. O quê? Eu comprei uma caminhonete. Comprei. Ô mãe, o pai comprou uma caminhonete. O pai comprou uma caminhonete. Tá aí, pessoal, ó. C10 1979. É? Rapaz, tem que ir atrás de um seguro, hein? Essas caminhonetes modernas aqui, o pessoal é visado pra roubo, hein? Tá aí, pessoal. Que? Abre aí, eu tô sem a chave. Agora você vai ver a cara, a reação da esposa quando descobre que o marido comprou mais um carro velho. O quê? Eu não acredito que você comprou outra coisa. Para de filmar minha cara. Eu não tô filmando, desligado. Mentira, você não fez isso. Para de filmar. Comprei. O que tem? Tem que fazer um seguro, né? Porque a minha net disse que é avisado pra roubo. Nossa, esse trem velho. Outra perna, pisa também. É dessa. Três pessoas cabe, Miguel. É pra te dormir aqui. É aí, ó. Quer ver senta aí no meio, ó. Dá de andar eu, você e sua mãe e Davi. Senta lá pra lá, ó. Senta no meio aí, ó. Aí, ó. Cabe mais um pra lá ainda. Três pessoas. Nossa, né? É, se você consegue dirigir, você não quer tentar dirigir? Não. Não? Não vai que eu bato. Não bate não, mano. Eu gostei mais aqui. Aí, rapaziada, ó. Você não sabe o que é moral, você nunca foi na padaria de caminhonete, né, amiga? Pai, Caminhonete 0 km, né? pai, vamos Ah. comer aqui? Ah, tá suja aí. Daqui a pouco nós vamos lavar ela. Deixa eu pegar os trem aqui. Vamos comer aqui na tia? Esperar baixar o sol, nós vamos fazer um vídeo lavando ela, né? Pai, a gente pode comer aqui na frente? Calma, moço, né? Vai mexendo no carro, calma. Tá aí, rapaziada.
Estamos lavando aí o nosso novo projetinho do canal, hein? É, rapaziada, C10 Gertrudes. Aí a Gertrudes 1979. É, essa aqui você pode ver, ó, o capô dessa aqui é diferente da outra. É mais alta, é testuda. Essa aqui é testuda. Vamos abrir o motor dela. Vou jogar uma aguinha nela, né? Passar um sabãozinho nela, porque coitada. Faz hora que não vê sabão. Essa roda aqui é original, ó. Roda repolhão, né? Da C10 mesmo. A original dela tem 3. Eu vou arrumar mais uma pra colocar ali atrás. Então, vou deixar as 4 rodas original. Vou meter um teto branco nela. E o resto do preto com as 2 frisinhos brancos. Fora. Eu vou baixar ela, tá, pessoal? Tem gente que não gosta, tem gente que gosta. Mas vou dar uma baixada nela boa. Vai ficar bem filé. O motor dela é motor canavieiro, 6 cilindros. Vamos ver se a gente consegue abrir aqui. Pera aí. Tá aí. Deixa eu pegar a mangueira aqui. Para, Miguel, de pular aí. Motorzão canavieiro, direção hidráulica. Direção hidráulica, tá? Da outra lá, quando eu filmei, eu falei partida hidráulica, partida elétrica, uma coisa assim. É direção hidráulica. Será que a gente fala umas coisas e fala errado, tá, pessoal? Olha lá, ó. Caixa de fusível, belezinha. Motorzão original, tá, pessoal? Gasolina bruta, 6 cilindros, canavieiro. Isso aí. Esse é o motor original da C10, tá? Bruto. Ah, olha o carburadorzão ali, hein? Que carburador aqui é? Ou é um 446, um 228? Não sei ainda não. Vamos vendo. Beleza? Tá aí. Essa aqui é a nova integrante do canal. Gertrudes. Gertrudes, né, Miguel? O nome dela, né? Daqui. Vai molhar o motor aí. Mostra o motor não. Vamos ver se tem água aqui. Vai encher, né? É. Ó. É na tampa de água. Vamos fechar. Pode pôr aqui o carro, tá? Tá. Fechar. Ó a mão. Bicho bruto. Daí, deixa eu terminar de molhar pra passar sabão já. Cuidado da moto. E é isso aí, rapaziada. Devagarinho você vai acompanhar a saga dessa monstra. Vamos ver o que a gente vai fazer dela. Beleza? Tá aí. Vamos ligar a bichona. Desligou. C10 com toda a sua brutalidade. Fica aqui. É, dava uma ratona muito louca, né? Mas vamos deixar ela original zona. Ó, motorzinho, reloginho. E é isso aí. Beleza? Tá aí, mais nova integrante do canal Para nas Ruas, C10 1979. Aqui é brutalidade, hein? Valeu!